Ele vai olhar se caiu, derrubou no chão. Pode aí, Gatão. Pode aí, Gatão. Não pode aí em cima, Gatão. Não entra ficar em cima. Não é, não pode você. Mexe com o computador. Olha aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Ó, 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 ó. Não quero mandar nada para lixeira. Então tá mandando meus arquivos para lixeira, Gatão. Tem que dar uma organizada nisso aqui que tá. Tem coisa perdida por todo lugar.